Salve, meu povo retrô! Emoções fortes teremos agora, viu? Se você é das antigas, como eu, mas das antigas mesmo, que pegou o começo de tudo, olha só. Cara, quanto tempo fazia que eu não via isso, meu amigo. Pra mim foi basicamente o começo de tudo. Apesar da minha paixão com o MSX, o primeiro computador que eu pirou a minha cabeça, fez eu faltar aula pra ir na casa do amigo, foi esse aqui, ó. Pra ver o que que era, né? O primeiro que eu vi, assim, que me impressionou, que mexeu com a minha imaginação lá naqueles tempos áureos, foi o Prologica CP400 Color. Eu até tinha aprendido a mexer inicialmente com a linha TRS-80, que era preto e branco, não tinha capacidade gráfica, mas quando eu vi isso aqui, minha gente, eu pirei mesmo. E isso aqui é puro suco da minha infância, adolescência e da minha paixão por videogames e retrocomputação. Então quem mandou esse CP400 Color da Prologica para cá foi o meu amigo Carlos Magno. Ele comprou esse equipamento, estava funcionando, e ele mandou para revisar, para mostrar aqui no canal. Não sei se chegou a dar algum problema, não estou bem lembrado das conversas que eu tive com ele, mas é basicamente isso. E ele está completinho, está aqui a CPU, uma fonte original, e o que temos aqui? O famigerado joystick analógico, ó. Isso é assim mesmo, não está quebrado, tá? Ele é analógico mesmo, do CP400. Além disso, nós temos aqui alguns cabos, que acho que é o RF, e só. Então, cara, eu vou ligar isso aqui para ver isso funcionando, porque para mim vai ser uma volta direto ao passado, lá os meus 14, 15 anos de idade, e é lógico, eu convido vocês a vir comigo. No início dos anos 80, em meio à famigerada reserva de mercado, empresas como a Dismac, Digitus e Prologica inundaram o mercado brasileiro com computadores baseados na linha TRS-80, lançada em 1977 nos Estados Unidos pela Tandy Corporation. Essas máquinas primitivas eram legítimas representantes da idade do bit lascado. Eram computadores robustos e fáceis de usar para a época e tinham no seu coração o icônico Zilog Z80, cuja importância para a história da computação e dos videogames eu já abordei em outro vídeo. Não demorou muito para o cenário mundial da computação pessoal mudar, trazendo uma abordagem mais voltada para o entretenimento, com mais capacidade gráfica e cores. E foi assim que, em 1980, a Tandy lançou nos Estados Unidos a sua linha TRS-80 Color, desta vez baseada no processador Motorola 6809. No Brasil dos anos 80, tudo chegava depois, e foi a Prologica quem logrou maior sucesso em reproduzir, no ano de 1984, a cobiçada novidade, que atendia pelo nome de CP400 Color. Muito bem, galera, tá ligado o CP400? Deu um certo trabalhinho para fazer a sintonia, mas olha só, 3, 2, 1... Que maravilha, tá acessando até a BIOS, hein? Olha que bonito isso. Ele tá sintonizando aqui no canal 2... No canal 17 está dando aqui uma tentativa de sintonia. Se eu mudar a faixa DRF aqui, eu consigo sintonizar ele no 10 e no 4, tá? No 10 e no 4. Então, para RF até que está bem razoável aqui a imagem, não dá para reclamar. Inclusive, ele está funcionando, como vocês podem ver. Ele está bem inteiro, tem ótimo estado, está bonito, né? Mas é um equipamento de mais de 40 anos. Então é inevitável que a ação do tempo tenha pegado ele. O que, para mim, né, denota exatamente aqueles problemas de envelhecimento de capacitor, mau contato, eventualmente soquetes, etc. Mas eu não abri ele ainda. Vamos ver. Vamos deixar ele aquecendo aqui, funcionando um pouquinho. Tem um cartuchinho aqui, cara. Deixa eu ver se eu consigo fazer rodar esse cartucho. Tem um cartucho aqui, ó. Saltimbanco ProSoft. Se roda? Não parece rodar, não. Tá. Isso a gente vê depois. Se ele entrar no Basic, tá valendo, tá entrando. Então eu vou deixar aqui um tempinho
pela lógica, seria isso que estivesse acontecendo. Ele começa a aquecer e começa a dar os problemas de mau contato, apesar de estar em ótimo estado, como vocês podem ver. Então, vou deixar aí um pouco, vamos ver se a gente encontra um defeito. Ó, galera, em menos de 2 minutos aqui, a primeira coisa que começou a aparecer é essas faixas aqui na tela. Ele dá umas piscadas e fica passando essas faixas aqui horizontais de baixo para cima, tá? E isso não é só aí por causa de eu estar filmando a tela, não. Isso aqui realmente tá aparecendo aqui para mim, tá? Essa ó, tá dando umas piscadas fortes aí, tá? Essa faixa diagonal que você tá vendo aqui é fruto da filmagem da tela. O fato de eu estar com o celular gravando a tela. Mas essas faixas distorcidas aqui de baixo para cima e esses picos que estão dando é do equipamento mesmo. Vamos deixar aí mais um tempo. Olha aí, ó. Aconteceu. Ele está deteriorando, ó. Tá vendo? E à medida que dá esse ruído aí, vai criando mais ruído na tela ainda. Uma espécie de mau contato, alguma coisa aí à medida que aquece. E provavelmente ocorre um corte na alimentação que vai gerando esse ruído aí, tá? Eu vou fazer um teste mais uma vez, vou desligar ele de novo. Vou ligar de novo e vamos deixar aí mais um pouco. Outra coisa é que eu não lembro do CP400 aquecer tanto assim, ó. Tá aquecendo pra caramba, principalmente aqui, ó, nessas saídas de ar. Tá funcionando aqui, mas eu acho que o negócio é abrir ele mesmo e fazer uma revisão, fazer uma limpeza. Ele tem um relé aqui dentro, tá? Na hora que você dá o reset aqui, você escuta o relé batendo. Dá uma limpada nos contatos, vê o que pode estar causando essa ruptura aí. Vamos fazer isso. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Pronto. Cara, é um belíssimo computador, hein? O slot é tudo com fios. Gente, eu desconfio grandemente dessa chave aqui, desse relé. Ó. Esse aqui é um relé muito bem conservado. Ó. Antes, vamos medir tudo para ver se está tudo ok. Ó. Tem aqui a parte de retificação da fonte. E muitos capacitores. Ó, tem um capacitor aqui que já ficou com a calça curta, com a saia curta. Rapaz, que maquininha interessante, que maquininha bacana. Tá bem bonitinho, bem legalzinho. Só precisa, acho que, de um trato básico. Eu vou tentar fazer depois uma conexão aqui pra gente puxar os dados aqui pra ele. Mas, pô, legal, hein? Legal mesmo. Vamos adiante. Vamos começar medindo essa capacitorizada toda, limpando chave, relé. Não é uma coisa que se vê todo dia. Um CP400 não é uma coisa que se vê todo dia, mas nesse estado de conservação é ainda mais raro. Eu vou desmontar aqui com o máximo de delicadeza que eu puder. Tá limpo. Tá bonito. Aí. Tiramos a mobo. Mas nem poeira tem. Olha isso, gente. Lindo, né? Eu testei já alguns capacitores aqui, ó, esse maior aqui, esses de 10 aqui. Tá legal, viu? Tá bem bacana. Eu tirei a placa aqui para continuar testando esses eletrolíticos aqui, ó. Até porque tem um aqui que tá meio estranho. Eu tinha esquecido, mas o TRS Color, né, o CP400, ele tem saída composta já na placa. Aqui é conector DIN, né? Tudo conector DIN. Aqui é um joystick, aqui é outro joystick. Aqui é uma porta serial, que era padrão de comunicação da época. Aqui é um monitor, aqui é o cassete, que nós vamos usar para carregar as informações da fita cassete. Eu vou fazer aquele esquema via
arquivo MP3 e aqui é a fonte. Então, aqui na porta monitor, ó, ele usa um esquema de vídeo composto e áudio aqui, tá? Nessa porta. Então não tem que fazer AVMode nenhum, a gente só tem que identificar onde é que está o áudio, onde é que está o terra, onde é que já está o vídeo composto aqui. Se não me engano, tem uma versão dele que tem ainda a luminância. Tudo que eu tenho que fazer é um cabo que dê certo aqui. Eu tenho aqui os conectores, parece que são os mesmos usados no Mega Drive 1. E daí daqui a gente tira o sinal de vídeo composto e o sinal de áudio, que é o que a gente precisa para uma imagem limpinha aqui na TV. Vamos ver se vai dar certo. Bem, como vocês veem, aqui estão as entradas e saídas, as portas de conexão do Prologica CP400. Todos os conectores DIN, como deu para vocês ver quando a placa estava lá exposta, né? Então a fonte tem um conector DIN de 3 pinos, tem aqui o botão liga e desliga. Aqui tem o conector do cassete de 5 pinos. Eu vou deixar aí para vocês umas imagens que eu peguei lá no Lucas Eletrônica, que é um site da onde eu consigo bastante informação boa, vou deixar aí na descrição do vídeo, que mostra a pinagem de cada uma dessas portas aqui. Eu vou pular aqui o monitor, serial, joystick, seletor de canal e o conector RF. Na época, a gente não considerava a hipótese de ligar esse computador num monitor, porque monitor sempre soava algo como profissional, né? Então era sempre aqui nas conexões da antena da TV via RF. Mas olhando aqui no site do Lucas Eletrônica, deu para ver que a pinagem aqui é bem simples, e me parece que se trata de vídeo composto. Na época também não tinha tanta TV com vídeo composto assim, né, com entrada AV, por assim dizer. E aqui é o seguinte, ó, aqui vocês podem ver, me acompanhar aqui, pelo desenho que eu vou deixar aí na tela para vocês, ó. Nós temos aqui um conector de 7 pinos, eu infelizmente só tenho de 5, mas eu vou tentar adaptar aqui para ligar o áudio, porque o áudio está num desses pinos aqui embaixo, que não está aqui, tá? De acordo com o diagrama do Lucas, aqui é o terra, ó, e é o terra mesmo, esses dois aqui são terra. Aqui no meio nós temos um sinal de vídeo, que esse eu consigo ligar com esse meu conector DIN de 5 aqui, que é o mesmo que eu vou usar para o cassete depois, para poder testar aí as funções do computador, carregar programas, né? Mas eu vou ficar sem ligar o áudio aqui, então eu vou tentar improvisar nesse conector, fazer um furo aqui e passar mais um pino aqui embaixo, tirar talvez um ocioso desse lado e pôr para cá, para ligar o áudio aqui também. Mas de cara, de primeiro aqui, eu quero ver se eu tiro o vídeo composto, que já é um vídeo mais limpo do que o RF, né? E experimento ali na TV, é o que eu vou fazer agora. Ó, povo, e o vídeo deu certo. Aí, ó, vídeo composto, imagem boa, como eu nunca vi num CP400 da Prologica. Beleza, então os outros pinos também deve ser só ligar. A única coisa é que eu vou ter que enjambrar o conector aqui. Deixa eu ir adiante nisso, eu vou tentar fazer uma... passar um desses pinos do lado de cá, fazer um furo aqui para ligar o áudio aqui embaixo, e aí eu já monto um cabinho AV para ele que a gente vai usar até o fim dessa manutenção. E se o Carlos quiser, eu mando lá para ele, não sei se ele tem esse tipo de cabo lá, eu mando já o cabinho pronto para ele, tá? E aí depois nós vamos fazer um cabinho aqui para o cassete para poder começar a brincadeira aí de carregar programas e executar, para ver se esse CP400 da Prologica com memória cheia também vai funcionar bem. Vamos lá, pessoal, eu fiz um conector, improvisei um conector aqui que eu só tinha um DIN 5 igual da saída do Mega Drive, e esse aqui usa 7. Então esse conector aqui ficou esquisito, ele ficou com os pinos meio tortos assim, né? Esse aqui é a posição dele. Porque eu tirei um pino desse lado e coloquei no outro aqui para poder servir de pino de áudio. Então teoricamente aqui eu tenho terra, tenho áudio e vídeo, ó. Dá até para ouvir lá na TV que já o áudio está passando. Então nós vamos fazer um teste duplo. Eu vou ligar aqui este conector aqui, que seria do monitor AV,
para ver se vai aparecer direitinho a imagem do vídeo composto e o som. Só que para gerar o som eu vou ter que digitar um programinha aqui em Basic, comando Sound, para a gente poder ouvir o som lá. Então, como eu vou levar um tempo para fazer isso, também a gente já vai testar aquela questão da imagem começar a piscar, de começar a passar faixas e depois o computador começar a resetar, encher de artefatos na tela. Tá? A gente já aproveita para fazer isso. Porque afinal, vocês viram lá, eu dei uma geral nele, limpei contatos, mexi em algumas coisas, aí no intuito de tentar amenizar ou encontrar esse problema aí que acontece quando aparentemente o computador começa a aquecer. Então vamos lá, eu vou digitar o programinha. Pode ser que ao longo da digitação os problemas comecem a aparecer aqui, tá? Daí nós vamos avaliar. Pronto, vocês viram aí, ó? Eu fiz um programinha. Deixa eu aproximar aqui para ver se eu consigo mostrar melhor para vocês. Fiz um programinha em Basic aí, ó, no Color Basic, onde ele vai limpar a tela. Aqui ele vai gerar uma variável que vai de 1 a 255 e vai imprimir esse número aqui para mim na tela e depois ele vai jogar aqui esse comando sound aqui, é a tonalidade, o X, que vai de 1 a 255, e aqui é o tamanho da nota, que é 1, vai ser bem curtinho, tá? E aqui ele faz girar. Vamos ver se ele vai funcionar, o programinha? Vamos rodar ele aqui para ver se o áudio vai sair bonito. Run. Enter. Aí. Deu certinho. Não tô tão ruim de Basic assim. E vamos deixar rodando aí esse equipamento para ver se não vai gerar aqueles problemas de aquecimento. Como vocês viram, eu troquei a pasta térmica do regulador de tensão, fiz algumas limpezas, troquei um capacitor, enfim, dei aquela geral no equipamento para ver se... Só que eu já tô vendo aqui, galera, ó, começou a passar umas faixinhas aqui, ó, tá vendo? Começou a passar umas faixinhas aqui. Verticais, parou agora. Olha aí, ó. Tá piscando, cara. Bom, o que tá acontecendo aqui é muito aleatório, viu? Agora já faz uma hora que tá aqui e não deu nenhum problema. Uma piscadinha ou outra de vez em quando. O que eu vou dizer pra vocês? Eu vou abrir de novo esse computador e vou rechecar os capacitores, né? Embora nos testes com instrumentos tenha dado tudo ok. Capacitor, é velho, né? Vocês querem saber qual que é a grande sacanagem de dar manutenção nesse CP400? Eu vou dizer para vocês. Eu tenho aqui, ó, eu tenho até o manual de serviço dele, tem o esquema elétrico aqui e tal, ó. Deixa eu aproximar aqui na fonte. Vocês vão ver aqui, ó, por exemplo, a fonte tem a ponta retificadora de diodos. Esse aqui é para ser o regulador de tensão. Só que vocês vão ver que em todo o esquema elétrico aqui tem a classificação de acordo com a serigrafia, a numeração de cada componente, ó, D8, D9, CI2, CI3 e tal, de acordo com a serigrafia da placa, mas não tem o valor nem o nome do componente. Então eu não sei, por exemplo, se esse CI14 aqui, claro que aqui a gente pode imaginar, né? Mas eu não sei se ele é um processador de vídeo, se ele é uma CPU. Aqui eu presumo que seja o regulador de tensão. Além do pior, né, que são os resistores e capacitores, que tem aqui, ó, R16, L1, né, uma bobina, C21 e tal, mas não tem o valor deles aqui, para você comparar com o que você encontra na placa. Mas não é só isso, se formos olhar a placa, vocês verão que na placa não existe serigrafia indicando o número do componente. Não tem indicação do que é o R16, do que é o CI. 14. Para mim isso foi feito de propósito, não tem outra razão para isso, para dificultar a manutenção, né? Ou é burrice mesmo. Não existe aqui uma listagem de componentes nem o layout da placa. E assim, ó, se você vasculhar o resto do manual técnico, você não vai encontrar uma tabela que diz qual componente é o de acordo com a sua numeração, né? Não tem isso, como tem em outros manuais técnicos. Isso daqui é para o técnico da empresa se situar. Então, cara, isso aqui é horrível. Só isso que eu tenho para falar para vocês. Isso aqui dificulta tudo. Ó, só para dar exemplo para vocês. Esse capacitor de 4.700 micro aqui, ó, deve ser o C15. Não existe nenhuma descrição na serigrafia da placa dizendo que ele é o C15. Assim como lá no esquema elétrico, não existe o valor dele dizendo que ele é de 4.700. Veja como isso dificulta as coisas. É claro, se você tem algum conhecimento de eletrônica em leitura de esquema, você pode tentar perseguir aqui. Eu sei que ali pelo esquema elétrico
ele tá ligado na saída da ponta retificadora de diodo. A saída da ponta retificadora é aqui, ó, tá? Então ele tá ligado. Eu presumo que esse aqui seja o C15. Mas eu não entendo por que dificultar as coisas desse jeito, cara. Pessoal, eu removi então esse capacitorzão aqui de 4.700 micro por 25 da placa. Veja como ele é grande, ó. Eu não achei a marca dele, tá só escrito Eletrolítico Indústria Brasileira. Mas eu sei que ele é um capacitor com 40 anos de idade, tá? Veja o tamanhão dele perto do equivalente atual, ó. Esse aqui também é um capacitor de 4.700 por 25. Se não for falsificado, é de boa marca, é um Epicus, tá? Mesmo da TDK, que eu pretendo colocar no lugar desse daqui. Existe uma polêmica aí, quem acompanha os canais de manutenção sabe, sobre recap e troca de capacitores. Eu digo para vocês que concordo na parte que diz que os capacitores antigos eram bons, principalmente aqueles da Siemens, são bons capacitores, tá? É melhor do que os novos hoje, de fato, em termos de durabilidade, etc. Porém, eles não são imunes ao mau funcionamento, né? E capacitor todo mundo sabe que é um negócio que com o tempo acaba se deteriorando. Então deixa eu só medir aqui, ó. A capacitância desse cara aqui está em 5.100, em torno de 5.150 aqui, ó. Ele é nominalmente de 4.700 microfarad, esse daqui está com 5.200 microfarad. Está um pouco fora, geralmente quando ele resseca, ele deteriora, a capacitância tende a subir. Mas como vocês viram lá no teste na placa do capacheck, né, eu já tinha testado ele, ele está ok, ó, assim como esse aqui. Tá, mas está com uma diferençazinha de capacitância, fora algum outro fator que talvez a gente não consiga detectar. Deixa eu ver o novo aqui, ó, o suposto novo. Ó. Esse aqui já está mais dentro, 4.400, esse aqui está mais perto do que seria o nominal e também com ESR legal. Então eu vou trocar, por via das dúvidas aqui, eu não tinha trocado, achei que estava bom. Não consegui detectar a marca desse capacitor aqui. Mas em relação a essa polêmica aí toda, troca, faz recap, não faz, etc., como eu falei, eu concordo que esses capacitores chineses que nós temos hoje aí aos montes não são grandes coisas. Você tem que medir eles, testar bem antes de colocar na placa. Mas em relação ao resto, eu não sei. Se você olhar nos canais de manutenção, você vai conseguir opiniões diversas sobre isso. Mas a questão é a seguinte, capacitor é sempre crítico. É interessante manter os capacitores que aparentemente estão funcionando bem? Eu acho que é, tá? Mas sempre é necessário olhar com atenção para a questão dos capacitores. Como nesse caso aqui, nós temos a capacitância já está fora, para cima, né? E o ESR está ok. Eu vou trocar. Até porque eu tenho aqui um aparentemente de boa qualidade. E vamos ver se a gente consegue resolver o problema fazendo essa troca. Uma diferença considerável, hein? Tirei esse cara daqui, 100 micro por 25 volts, tá? No capacheck, belezura. ESR ok e tal. Vamos ver como é que tá a capacitância dele? Olha aí, ó. 100 microfarad tá dando 24 microfarad, tá? Eu tenho aqui um capacitorzinho equivalente. Só que esse aqui é de 16, eu acho que eu vou ter que ir atrás de um de 25 para pôr no lugar. Esse aqui vai ficar meio aperreado ali. Ó, 98, 99 e 100. É uma diferença considerável, tá, gente? Então, o que, que eu vou ter que acabar fazendo? Eu vou tirar um por um dos capacitores, porque não adianta medir a capacitância deles na placa, da alteração. Vou tirar um por um desses capacitores e medir e substituir. Troquei, ó. Tirei esses pilantra aqui. Coloquei novos, tá? Os laranjinhos aqui são da Siemens. Tirei e medi, estão perfeitos, tá? Tanto na capacitância quanto no ISR. E os pretinhos que vocês estão vendo no lugar aqui são os substitutos daqueles azuis lá. Vamos ver se vai rodar sem problemas agora? Vamos fritar esse CP400 aqui. Dentro dessa hipótese de que os problemas que nós estamos presenciando aqui, travamento, tela piscando, artefatos, enfim... sejam problemas aí relacionados à alimentação, né, à corrente para o circuito aqui do CP400 e o causador seja esses capacitores, principalmente esse maior aqui, né, pode ser que o cartucho não tenha rodado também por conta disso, né, porque o cartucho aumenta o consumo da CPU e tudo mais. Então, diante dessa hipótese, poderia
ser que agora ele funcione. Eu não testei mais ele depois que eu troquei os capacitores, mas testei várias vezes esse cartucho antes e não funcionou. Então vamos lá? Eu tô confiante. 3, 2, 1. Alá! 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 Eu falei pra vocês! Agora me animei. Show de bola, galera! Ó, rodou o cartucho, que não estava rodando. Então eu acho que nós estamos na direção certa. O que, que eu vou fazer agora? Vou digitar um programa aqui que faça ele ficar rodando, ocupando memória e tal. Vou deixar aqui um bom tempo para ver se não acontecem mais aqueles problemas, os artefatos, a piscadeira na tela. E se der certo, daí nós vamos trabalhar num cabinho de áudio para carregar programas via arquivos de áudio, simular o cassete, né? E rodar algumas pérolas aí do CP400 para a gente se divertir e para fazer os testes finais. Pessoal, estou no meio da digitação aqui, ó, e vejam, de novo. A cada mexida que a gente dá, resolve-se um problema, né? Mas o problema original está aqui ainda. Ó. Passaram-se aqui uns 4, 5 minutos e nós começamos a ter esse ruído aí, ó, de novo, tá? Defeito intermitente é o pior que existe, né? É o pior que existe, você não consegue relacionar ele a nada. Eu vou continuar a digitação aqui, vou botar para rodar e vamos ver o que, que acontece. Daí vamos pensar em alguma outra coisa para tentar resolver esse problema. Alguns momentos depois... Tá aí, ó, o programinha tá rodando, mas continua a oscilação na tela, tá? Vamos continuar investigando até descobrir a causa. Bem, povo, sexta-feira chegou, dia de postar vídeo para vocês. E apesar dos progressos, não chegamos a uma solução definitiva para esse cara aqui. Então o vídeo vai ficar assim, eu espero que vocês apreciem. E fica aí a oportunidade de vocês participarem da solução, deixando aí nos comentários a sua contribuição, a sua sugestão do que fazer para a gente resolver esse defeito intermitente e misterioso. Quero agradecer mais uma vez todos vocês que acompanham o meu canal. Se é a sua primeira vez por aqui e você gostou do que viu, deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, que é assim que você ajuda a gente a continuar produzindo esse tipo de conteúdo. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.